Olá, meus amores! Eis-me aqui novamente. Hoje eu venho trazer para vocês um bolo decorado com o tema Festa Junina. Simples, que qualquer criança pode fazer. E também eu venho trazer, o principal é como fazer a fogueira pegar fogo. É simples e fácil, tá bom? A gente vai começar a fazer essa decoração. Mas antes, aquela que não é inscrita no meu canal, é muito fácil. Não paga nada. É só entrar, Iracilda Aurione, já vai se inscrever, clicando no se inscreva. Automaticamente você já fica inscrita. Aí você fica a par de todas as receitas, tá certo? Então vamos para a decoração, tá? Vamos começar a nossa decoração e eu vou falar algo para vocês. Antes de decorar o bolo, a gente vai passar um chantilly para tirar os farelos, tá? Para depois a gente colocar a decoração, certo? Então, vamos tirar, né, os farelinhos do bolo, tá? Para depois a gente colocar a decoração, assim não aparece os farelos, né? Farelinho do bolo, certo? Aí ficou uma decoração perfeita, tá? Bem fácil de qualquer uma pessoa fazer esse bolo. Gente, esse bolo foi uma aluna que me pediu que queria um bolo bem facinho para a festa junina. Então eu estou dando uma decoração facílima. Agora, o principal é que ela queria ver como eu faço a fogueira acendendo. Então vocês vão ver como é fácil fazer uma fogueira pegando fogo, tá? Ó, então vocês façam assim, direitinho, tá vendo? Ó, aí fica sem nem um farelinho. Aí nós vamos para a receita não. Nós vamos para a decoração. É tanta receita, né, gente? Vamos pôr a cor aqui, vermelho, tá? Vou colocar aqui vermelho para fazer a nossa decoração. Vou fazer 3 cores, tá, gente? Ó, vou colocar mais um aqui, ó. Pra gente, como é um bolo festa junina, eu quero fazer ele colorido, tá? E é fácil, você coloca o chantilly já hidratado, ó, né? No saquinho e fazer aqui as bordinhas. Agora a gente vai para o azul, certo? Vamos lá para o azul, certo? Vou distanciar um pouquinho para ele ficar bem legal, ó. Tá? Vai apertando, gente, ó. E fizemos o azul, certo? Agora vamos para o amarelo. Olha como é fácil, gente. Não é fácil, pessoal? Vamos para o amarelo. O amarelo eu fiz um pouquinho grosso, porque ele vai ficar aqui em cima, certo? Ó. Fazer mais uma camadinha aqui. E aí vocês vão ver que decoração delicadinha e de festa junina, certo? Olha aí, pessoal, que bárbaro. O amarelo vai ser aqui em cima. Agora a gente vai pegar uma espátula, nós vamos pegar uma espátula
e vamos espatular, tá? Nós vamos alisar o bolo quantas vezes for necessário, tá? Então, nós fazemos isso aqui, ó, bem de levinho, ó, bem de levinho, só gira só a bailarina, tá? Ó, olha que bárbara, olha, até ficar unido, ó, tá? Ó, aí você vai tirar, certo? E vamos de novo. Ó, assim você vai aprender direitinho, ó. Vamos lá. Ó. Ó, reta final, tá, pessoal? Ó lá. Reta final, bem de levinho, ó. Reta final, ó. Não saiu quase nada, tá certo? Agora, nós vamos fazer aqui em cima, tá? Então, eu vou pegar uma espátula pequena assim, uma espátula não, pode ser uma espátula. Nós vamos fazer isso, gente, olha. Porque depois aqui a gente vai alisar, tá? Aliás, a gente já tá alisando, né? Ó, a gente vai tirar as pontas dela, ó. Só tô colocando para o meio, porque depois a gente vai tirar as pontas dela, ó. Tá certo? Olha como é fácil, gente. Olha aí, ó. Certo? Agora vamos tirar essas pontas aqui, ó. As rebarbas dela. Vocês estão vendo? Tá? Pessoal, vamos dar uma alisadinha aqui no amarelo, que aí tá parecendo branco, né, gente? Ó. Vamos dar uma com essa espátula, certo? Olha. E agora a gente vai passar uma espátula, certo? Eu vou ver com essa. Se essa aqui não ficar legal, eu faço com outra. Então vamos lá. Vamos lá decorar. Eu não gostei não, vou com outra, tá, gente? Deixa eu ver. Aqui ficou bonitinho. Eu vou com outra, tá? Então vamos lá. Vou com outra. Então vamos continuar com essa mesmo, tá? Então vou lá. Essa tá bom, né, gente? Tá bonitinho, né? Agora eu vou pôr um pouquinho aqui, tá bonitinho. Agora, meus amores, vamos tirar as rebarbas aqui em cima, tá? Sempre limpando a espátula, as quinas, né? Olha, sempre limpando. Ó, pra ficar perfeito. Olha, não precisa de tanta perfeição, porque um bolo de festa junina, né? Se fosse um casamento, um aniversário, tudo bem. Ó, então vocês estão vendo como ficou, né? Então, agora, gente, olha só que gracinha que ficou. Olha aqui. Tá vendo? Maravilha, né? Agora a gente vai para a decoração, tá? Olha que maravilha. Nós vamos pegar, eu costumo usar isso aqui, ó, de chocolate, certo? Ó, mas vocês podem usar o que vocês quiserem. Esse é para fazer a fogueira, tá? Então, o que acontece? Vocês vão pegar
para fazer a fogueirinha e é muito fácil. Vocês vão ver como que vai acender, vou ensinar como acender, certo? Pessoal, para acender é muito fácil. Vocês pegam, compram qualquer coisinha, brinquedinho que acende, ó. Esse aqui acende aqui, ó. Ó que gracinha. Tá vendo que bonitinho? Isso vai acender a fogueirinha. É qualquer coisa que venha acender. Olha que fácil. Aí vocês vão pegar e fazer o seguinte. Vamos montar a fogueirinha. Olha, são esses palitinhos de chocolate que, deixa eu ver a frente que eu vou fazer. Deixa eu ver a frente. Para ficar bem bonitinho. Aqui, ó. Vamos colocar, fazer a fogueira. Olha, é uma decoração bem simples, ó. Tá vendo? Porque aqui vai ter espaço para cá, né? Ó, nós vamos colocar. Opa, caiu, ó. Tá vendo? Aqui eu só vou montar e depois eu coloco uma coisa para grudar, porque eu quero só mostrar para vocês, tá? Eu vou colocar um negocinho aqui para não grudar no... Não precisa não. Ó, gente, eu vou mostrar para vocês. Vocês vão colocar. Para não ir direto no bolo, vocês colocam um papelzinho. Aqui eu tô colocando um guardanapo, ó. Certo? Para não ir direto no bolo, ó. Então, aí vocês vão apertar aqui, ó. Apertou, né? Ó, vai ficar aqui, assim, ó. Aí vocês vão montar, ó, a fogueirinha. Vocês vão ver, eu tô fazendo isso para, ó, vocês já estão vendo como que monta. É lógico que vocês colocam aqui um pouquinho de chantilly para grudar os pauzinhos, tá? Aqui eu só tô fazendo para você que eu vou retirar isso aqui para levar. Olha a fogueirinha, tá vendo que bonitinho? Olha. Então aqui foi uma fogueirinha. Vou pegar mais um que tem aqui. Ó. Não tá lindo, gente? Olha que bonitinho. É a fogueirinha. Não é fácil verificar e fazer como é uma fogueirinha. Bárbaro, né? Agora nós vamos colocar os bonequinhos, tá? Os bonequinhos a gente vai colocar. Bárbaro, né? Pessoal, agora a gente vai colocar para dizer que é a terrinha, ó, paçoquinha. Você lembrando que esse bolo, ele é recheado de creme de paçoquinha, tá? Aonde eu dei a receita para vocês no começo da aula. Eu dei a receita no começo da aula, ó. Então aqui tem algumas terrinhas que eu coloquei aqui. O pouquinho, olha que bonitinho. Um pouquinho da terrinha da paçoquinha. Agora aqui eu tenho uns chapeuzinhos, né? E eu vou colocar aqui para vocês verem, certo? Para incrementar mais, né, gente? Ó, que bonitinho. Olha. E assim a gente vai enfeitando, né, pessoal? Olha, coloquei o chapeuzinho, ó. O chapeuzinho, tá certo? Ó. Agora eu vou colocar os topper,
né? Ó, esse topper aqui. Então, vamos lá. Colocar os topper, né? Ó, que gracinha. Vamos lá. É a criançada brincando em volta da fogueira, tá bom? Não é uma gracinha? Lógico que é. Eu amo esses bonequinhos, gente. Olha. Olha, sua criança vai amar. Vai amar. Olha que bonitinho. Simples e bonitinho. Só que eu fiz errado. Peraí. É aqui, ó. Peraí, gente. É que eu não... Aqui. É que eu quero que vocês vejam, tá? Ó. Peraí, pessoal. Muito mal eu tô encostando no bolo, tá, pessoal? Ó, que gracinha que ficou. Olha. Pois eu vou fazer para vocês, filmar para vocês. Gostaram? Vocês viram como é? É fácil, né? Então é isso, minha linda. Que como é fácil você fazer uma fogueira pegando fogo. E isso fica a noite inteirinha da sua festinha. Fala se a criança não vai gostar? Vai, né? Então é isso. Agora eu vou levantar para conversar com vocês. Pessoal, não foi fácil? Muito fácil. Agora vocês não saiam do vídeo que eu vou mostrar ele passo a passo na filmagem, tá bom? Tchau, beijo. Vocês moram aonde? Aqui no coração.